capital ou interior. Ajude o próximo, plante o amor. Já tá indo direto agora, mano? Você não jogou bem a luta? Já fui, já. Certo, vai. Já tá mesmo? Só esperou o tempo da gente. Eu queria que ele estivesse aqui, ó, senhor. Eita, peguei ele, peguei ele. Saudável, é bio-saudável, o substituto perfeito do sal de cozinha.
Na Casa à 20, você compra em até 10 pagamentos sem juros. O piso e o porcelanato que vão valorizar a sua obra. Tire o projeto da gaveta, passe na Casa à 20, na Praça da Matriz. Olha o carneiro, mano. Em jogo, vence a nova rodada número 23 do Campeonato Brasileiro da Série A1. Aí vai pra ali jogando em cima da carreta ali, velho. Cruzeiro em 2 gols. Cheio de bosta. Parece que vai fazer 2-0. Sofremos pulsão, foi prejudicado pela arbitragem. E acabou cedendo o empate diante do Cruzeiro. 2-2. Ainda assim, o Vitória sai da zona do rebaixamento, porque tem saldo melhor do que o time do Corinthians. Ontem também, mais pela Série C, que vai definir os classificados para a próxima etapa, teve goleada da Ferroviária por 5-1 diante do Valdo. É uma régua. Botafogo da Paraíba foi a Minas Gerais e derrotou o Palmeiras por 2 pênaltis. A galera treinou? Sim. Nunca vi. Em nome da alta tensão, projetos, serviços e comércio de materiais elétricos em Feira de Santana e com a alta tensão. Note o telefone. Alta tensão atende 759-9147-0585 e P7 Locação e Administração Imobiliária. E a portada foi onde na cidade? Ou... Fale com a P7-991-28-9512. E a Copa Libertadores da América ocupa a atenção do torcedor do Fluminense, do Grêmio e do Atlético Mineiro. Nós teremos o jogo entre Júnior Barranquilla e São Paulo e duas partidas envolvendo clubes brasileiros. O Clássico Nacional Fluminense Grêmio começa às 19 horas no Rio e às 21h30 em BH, Atlético Mineiro enfrentando a equipe do São Lourenço. Com sorte para o futebol brasileiro, o Flamengo do Brasil ligado segue a conexão do esportivo. Se não tiver, eu fico ali quebrado. Não, qualquer coisa, vamos lá, ligou, pô. Não ligo, não. Você não pode divulgar que é importante a avaliação do futebol feminino. Inclusive, eu vou com a bota fechada. Vai poder participar do futebol. Cada mão de está em curso, né? Ah, bota um louvorzinho, tal. Tá? Vai se fortalecendo, vem crescendo a cada jogo. E a gente está dando mais uma vez a oportunidade para adolescentes e adultos, né? Já tem experiência na prática. Aqui indo lá para dar uma olhada. Para participar, quem sabe, do elenco do Bahia nesse ano. E também do projeto do Brasil, que você vem fazendo o futebol feminino. No processo seletivo, vai acontecer agora, dia 24, sábado. O Centro Esportivo César, que está aqui na Santana, vai estar à frente de João, que é o treinador da categoria, junto com a Tayla. Na verdade, Tayla é treinadora de João, é o supervisor, que faz parte de todos da comissão do UFC Feminino. Então, todas serão bem-vindas, lembrarem de fazer a documentação pessoal. Já giro lá, participar da atividade. Porque isso é uma menor de idade, tem que vir acompanhando com os familiares. Aguardamos vocês, a FC Esporte Clube Futebol Feminino, nesse sábado, dia 24, a Lula. Associe-se ao Secufis, conheça as ações e garanta os benefícios que nossa entidade traz para você. Secufis, Sindicato do Comércio de Feira de Santana. Um sindicato forte se faz com participação de todos. Associe-se, ligue 753-223-3133. Locadora de Veículos Santana, a sua melhor opção. Carros novos e confortáveis, a segurança que você precisa para viajar com mais tranquilidade. Locadora de Veículos Santana, viaje com a gente. Rua Santo Agostinho, 403 Campinas, fone 3025-4040, Feira de Santana. E o carro bravo. Quando o vento batia, né? Quando bate na fuga, não dá uma sensação de tranquilidade. Uma verdadeira imersão profissional com os melhores profissionais do mercado, seja na pós-graduação.
da Caatinga. É mais cinzento, né? Isso é mais cinzento, mais seco, também tá bem legal. Você veio de casa, Sérgio? Escapando, né? Será que tá escapando o gás lá em cima? Ele que cagou aí, ó, gás de oxigênio puro. Tá mudando. Passou aqui num dia que eu tava aqui com fome, numa carreira com fundo. Parecendo uma Ferrari, sei lá, de carreira dele, velho. Em alta velocidade? Em alta velocidade mesmo? Ave Maria, chegou aqui, reduziu e chamou de novo. Quer ver carreira, olha aí. Pera aí, cara. Vai, vai, pode ir. Vai embora? Vai, vai, tem um quebra-mola ali. Você vai ver se não vai melhorar. Tá cheio de velho. Oxi, segurando a rabeta. Vou pagar um menino pra vocês. Na terra das negonas. Olha, ali é um mar de fronha do lado. Aonde? O cara, ó, moleque. Aqui tá de... Sai ali? Sim, do lado de lá. Não percebi não, tá? Um era um velho. Eita, fedor de fato. Olha pra aí, os caras deixam tudo exposto ali, ó. Fato assim, é. Osso. Osso apodrecendo. Ah. Eita. Nossa, a terra das negonas aqui, pô. É, pô. Agora não é escura, não? De negona? Sim. De admirar assim. É, a mãe do meu menino é preta, né? Com cabelo liso. Tá vendo? Cabelo. Tá até aí. Tem um bar desse que é um paredão, uma rota da porra, né? Não sei se é a. Segunda-feira. Você tem quantos filhos, Sandra? 13? 3. Sabe? 45, 30, 30, 44, 45, farmácia, muito bem, você precisa, é só ligar, 3227000, só tomar de casa, farmácia, muito, e daqui a pouco tem um nosso talk, né, mas edição hoje com o Dr. Igor Nery, especialista em emagrecimento, afinal, gente, obesidade é uma condição de saúde que afeta milhões de pessoas no mundo inteiro, tem vários movimentos de aceitação corporal, tem ganhado força, é crucial, pessoal, equilibrar a promoção da autoestima com a conscientização sobre os riscos à saúde associados ao excesso de peso. Né? É um senso comum essa ideia de excesso de peso ser algo bom.
Brigadeiro vem dar essa calibragem. Entrevista com um especialista em emagrecimento e dormir aqui no nosso programa, aqui no nosso jogo. O calibrador tá adulterado. Qual é o salão?